Fala galerinha do YouTube, e aí, tudo bem com vocês? Pois é, galera, é o seguinte, estava dando as minhas pesquisadas aqui, né, fazendo aqui os meus levantamentos. Cheguei aqui no BNB com uma notícia para vocês, mas antes de qualquer coisa, gostaria de pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu like e o seu comentário. Dá essa força aí, irmão, beleza? Pois é, galera, é o seguinte, tava olhando aqui nas postagens do Cizi, né, e vejo o Cizi bem, digamos assim, empenhado em incluir aí a Binance, incluir o BNB, né, incluir o seu pensamento no mercado. E propagar cada vez mais. Você vê ele aí com projetos fortíssimos, indo com a Binance aí para Dubai, né? Então, o cara não tá para brincadeira. Aí você vê ele também com essa notícia, tá? De uma hora atrás aí, mas da hora que estou gravando esse vídeo, tá? A Binance se torna a primeira empresa na indústria de criptomoedas e blockchain a ingressar na National Cyber Forensics and Training Alliance, tá? Aí você vê aqui logo abaixo aqui do dia 18 de janeiro. O equivalente a 729 milhões de BNBs foram queimados, cara. 729 milhões de dólares. Aí você vê aqui, ó, 18º BNB Burn, né? Dia 17. Para este último trimestre, o BNB completou seu primeiro trimestre BNB Alta Burn. Um total de 1.684.387 BNBs foram retirados de circulação. Isso inclui 6.296 BNBs que foi gravado no programa Pioneer Burn. Aqui estão os fatos e números por trás do primeiro Alter Burn do BNB. Aí ele coloca aqui o total de BNBs queimados, né? 1.684.387. Aí coloca o ID da transação, tá? Aí então, galera, o que que acontece? Você tem o BNB tendo um crescimento gigantesco. Olha só, isso aqui é de agosto, tá? De 2017. Isso aqui é de agosto de 2017. BNB custava 2 dólares e 1 centavo. Capitalização do BNB naquela época era de 200 milhões, galera. Olha só, 200 milhões, 519.371. E hoje você para aqui para olhar a capitalização de mercado de 200 milhões, ela foi para 76 bilhões, 693 milhões, 912 mil e 67, e uma cotação de 464 dólares e 48 centavos, né? Estava vendo aí umas lives do CZ e pelos papos, né, pelas conversas que ele solta, cara, e pelo que ele fala, realmente as pretensões dele é de chegar a ser a primeira criptomoeda, ultrapassar o Bitcoin, porque é claro, todo mundo tá nesse mercado aí, os caras realmente sérios, tem o sonho de ultrapassar o Bitcoin, né? Mas o Bitcoin, ele como foi o primeiro que abriu todo o caminho, sempre ficará na memória, né, do mercado de criptomoedas. Mas você vê aí o Cizi se empenhando junto com toda a equipe para transformar o BNB em algo realmente muito forte dentro do mercado. E se você parar para olhar aqui, tá, o gráfico aí semanal do BNB, realmente ele só tende a crescer, não perde força, tá? E é bem capaz de terminar esse ano aí de 2022 com valores aí inimagináveis, né? Porque apesar do começo de ano aí que estamos tendo com processos regulamentatórios, leis que dificultam um pouco o mercado de criptomoedas, creio eu que após quebrar essa corda, né, o impulso vai ser muito grande. Vamos voltar aqui para vocês darem uma olhadinha aqui como que começou o ano de 2021, tá? Como que estávamos lá em 2021, para a gente ter poder até ter uma ideia do que pode acontecer, como que abriu aí 2021, para chegarmos até o que chegou hoje aí o BNB, tá? Olha só, vamos lá. Aí podemos ter uma boa ideia do que foi o BNB no ano de 2021. Vamos pegar a data aí, dia 19 de janeiro. BNB custava aí, ó, abriu a 45 dólares 34 centavos. Tá, a capitalização de mercado aí, ó. Olha só, de apenas 6 bilhões, galera. Um ano atrás, 6 bilhões. Um ano atrás era a capitalização de mercado do BNB. E hoje você tem o BNB aí com a capitalização de mercado. Olha só. Olha isso aqui, nada mais, nada menos aí do que mais de 10 vezes, 10, 11 vezes do que era no começo de 2021. Então as pretensões do cara, né, do CZ, realmente não são de se jogar fora. Se por acaso o BNB chegar a bater 1.000 dólares aí no final do ano, tá?
Eu falo assim, tô dando minha opinião. Não é nada de se assustar para o que ele estava aí no começo de 2021 e para o que ele está sendo cotado hoje, com os diversos projetos que você vê a Binance entrando, cada vez mais a Binance tomando mais espaço no mercado. Projeto de Dubai, implantação lá em Dubai, cidade cripto, né? Mundo cripto, país cripto, universo cripto lá dentro de Dubai. Então vejo realmente o BNB cada dia mais tomando mercado, tá? E sendo sim uma das criptomoedas, porque ela já é a quarta, né, mais forte aí do mercado. Acho que a tendência é cada vez mais se superar. São criptos que a gente olha assim e vê que com o passar do tempo, olhando assim para gráfico, né, ela só tende a se valorizar. O gráfico disso aqui se torna até visível até para o mais leigo, ó, que todos os indicadores mostram altas aí pro BNB. BNB hoje fazendo aí o um movimento de fundo, né? Você vê aí o BNB, ó, fazendo um movimento aqui, ó. Tá aí, assim vai, cara, até o final do ano. Pelo menos é o que eu vejo aí. Pegar uma grana assim, eu fosse pegar e escolher uma stable coin, seria claro ali. Hoje eu tô olhando muito pro Pax, né? Não sei se vocês já ouviram falar do Pax. Pax Gold, e se fosse me pegar uma criptomoeda, o um naipe assim, dessa que nós viemos procurando, assim, para trazer mais segurança, né? Seria fazer mais investimento aí em BNB na hora da diversificação, tá? E isso aí vai me deixando cada vez mais confiante aqui no BNB, né? Esperando chegar o dia do pagamento para botar mais uma graninha dentro do mercado de criptomoedas e dessa vez em uma criptomoeda assim segura que ao longo do tempo aí com longo prazo pode me trazer um bom retorno, que seria nosso BNB, galera. Então os projetos aí do CZ são muito promissores. Ele pretende alçar voos muito altos, né? E fiquem de olho, cara, porque falar do BNB, conforme vocês podem ver o gráfico, é impossível você bater o olho aí no tipo assim numa criptomoeda dessa, ver como que ela tava aí, ó, em 2017, tá? Tinha 2 dólares e 1 de cotação e hoje está aí 464 dólares, né? Longo prazo, uma das melhores receitas. E vejo o BNB aí, ainda mais com as queimas queimas que estão sendo colocadas aí, queimando uma boa quantidade, CZ se empenhando, conforme vocês podem ver aí, ó, totalmente focado nas redes sociais aí, tá? Você vê aí, ó, propaganda junto com futebol. Cara, realmente é visível aí que essa criptomoeda vai ter um bom crescimento. Esse é meu ponto de vista, tá bom? Se torna até fácil falar do BNB, porque não tem condições de ver pontos negativos, a não ser aquilo que vem externamente aí, né? Com umas regulamentações, mas esse mercado aqui é um mercado que hoje em dia não tem mais como parar. Beleza? Forte abraço para vocês aí, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o seu like. Se puder se inscrever no canal, se inscreva no canal. Qualquer dúvida, bota nos comentários. Forte abraço e até o próximo vídeo.